Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, quem vos fala é o Molu, e hoje eu vim trazer para vocês o início da gameplay do novo JRPG, né, o novo RPG japonês, da mesma empresa que foi a criadora e desenvolvedora do Persona 3 Reload. Hoje a gente vai jogar Metaphor Re Fantasio, que é um jogo que tá saindo agora. E ele já começa com o início aqui, mano, com o trailer. Acho que é o início, mano. O jogo tá em português, tá? A legenda. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. É um prazer trazer esse jogo. Eu achei que até a tela inicial já tomamos um trailerzão com anime brabo na cara. Meu Deus, mano, vai na capa. Bom dia. Começamos como, cara? Kono kuni mo na. Nan toyu koto da? Heika no inochi ga ubawareru nado. Oji denka ni tsuzuite kono yō na. Isogi otsugi o kime neba, ō no mahō no keishō ga togeru. Tem seres diferentes nesse mundo. Takoku kara no shinkou ga. Sore dake dewa nai. Waga kuni wa rengō ōkoku. Waruku sureba naisen mo arō.国難にこそ我らは結束せねば。王殿下。誰がこのような王の神女に入れるものなど限られています。ですが、いや、陛下は王の魔法を継ぐ希代の魔導士、心臓を一つきなど並大抵のものでは。王子殿下を襲った賊も突然城に現れた。神をも恐れの王族殺し。 できるものがいるとすれば。ルイ。さて、困りましたな。王子殿下はすでに創生。Isso não foi o cara que esfaqueou ele? Meu Deus. Já começamos com regicídio, mano. Bom, pessoas. Ó. Tá, aqui começa o prólogo da demo de Metaphor Re Fantasio. Eu deixei em japonês, tá, o áudio. Vislumbre da história desde o início. Será mesmo da versão completa. Tá, eu posso jogar a versão completa, transferir meus dados para a versão completa. Mano! Aperte pra continuar. Mano, parece ser mais um jogo épico da Atlus, né? E a Atlus foi uma empresa que ficou muito conhecida, né? Muito conhecida pela saga Persona, né? Mas eu acho que o Persona 3 Reload é que trouxe o nome da Atlus de volta, né? E ela associada à SEGA também. E hoje a gente vai iniciar a gameplay da demo de Metaphor Re Fantasio, que é esse jogo que tá saindo novo, tá? Ele já vai sair agora em outubro. E eu baixei a demo dele pra jogar. Interessante é que eu coloquei o jogo em português, tá? Ele tá em PTBR, então se a gente for jogar a versão final, nós poderemos jogar em português. E se você quiser que eu jogue esse jogo aqui no canal completo, deixa aqui nos comentários, que Atlus é uma empresa assim que realmente atraiu meus olhos, porque Persona 3 realmente me cativou e eu tô aos pouquinhos me envolvendo mais com o universo de Persona. Então vamos conhecer um pouco da história de Metaphor Re Fantasio. Ele foi anunciado há pouco, cara, e ele me parece muito interessante. Será que tem alguém me vigiando além da minha realidade? Diga quem sou eu? Agora, eu estou tá falando com nós, jogador, mano?
Quem é você que guiará o protagonista? Eu sou Molusquete, mano. Confirmar. Você, quem guiará o protagonista? Molusquete é realmente seu nome? É, do YouTube é, né, mano? Oh, não fala meu nome, hein? Oh. No mundo além... Que legal, mano. Tipo, ele conversa com a gente, né? Que massa. Esse mundo é uma fantasia. Fantasia pode ser limitada à imaginação? Nem sempre. Afetar a realidade além de seus limites. Que massa, né? Isso que deve acreditar. Fantasia nasce da esperança. Pode se tornar a ciência. Cara, que massa, muito massa essa interação assim entre a realidade, né, tipo, nós aqui e a lore do jogo. Selecione a dificuldade, história, o modo para jogadores prefere se concentrar na história, iniciante, normal, difícil, regicida, né, matador de reis. Caraca, vamos de normal, né? Começando a dificuldade normal, eu não sou ruim, mas também não sou bom, eu sou um jogador mediano, né? Eu acho que seria uma experiência interessante começar no normalzinho. Oh, arte bonita, hein? Eu tenho uma fadinha. Vamos. Nossa, mano, doideira, tá? Elda. Nossa! Caraca! Mano, a mina já mostrou que é a personagem foda, tá ligado? Aquela personagem que a gente fica vidrada, tá ligado? É tipo Shingeki no Kyojin, que tu bota o olho, mano, essa mina é tipo a Mikasa, tá ligado? Que foda, mano. Lorde Luiz. Lorde Luiz foi o cara que esfaqueou o rei, né?
Acho legal que tem uma farinha chamada Gálica. Que missão? Nossa, mano, somos bonito, tá? Quem somos de verdade? Qual é a nossa missão? Nossa. Então tem algo a mais por trás do que a gente veio fazer aqui. Deserto de Tradia. Beleza. Você consegue se mexer, né? A gente precisa achar um lugar onde possamos enxergar a área toda. Tá, use a tecla de movimentação para se mover. Segure Shift enquanto se move para correr. Esquivar do ataque dos inimigos. As ações disponíveis em seus controles são exibidas na parte inferior da tela. Também pode ver o bagulho no tablet. Interessante, mano. Esse é um daqueles jogos que é interessante jogar com uma... Com controle, tá ligado? Mas eu vou jogar com mouse e teclado, que eu acho mais de boa. Gente, eu só vou botar minha câmera um pouquinho aqui mais pra baixo, que é pra dar um tchan legal pra vocês conseguirem ver tudo. Beleza, agora botei a câmera aqui um pouquinho mais pra baixo, aí fica mais suave, tá ligado? Sentindo alguma coisa, não se move. Que porra é essa? Os inimigos são perigosos, mas acho que eles ainda não viram a gente. Tá, modo de luta. Visão feérica. Pressione G pra usar visão feérica. Essa visão permite ver o que Gálica percebe no meio ambiente. Quando há um inimigo à frente que você nunca enfrentou antes, ele é exibido desconhecido. Tá. Ah, caraca, olha ali. Pô, mas isso aqui tá tochado de inimigo. Ah, eu vou correr pra onde? Meu Deus. Então, se eles encontraram a gente, o que, que eu vou fazer? Tá. Meu Deus. Meu Deus. Nossa, o tamanho dessa bicho, cara. Eu não sei pra onde eu tenho que correr. Eu só tô correndo, gente. Meu Deus, mano. Será que fugir é a melhor escolha? Consegui. Meu Deus, mano. Tava cheio de bicho, mano. Tamanho daquele leão lá, rapá. Caraca, mano. Isso é uma cidade, cara. No meio do nada, né? Refresca minha memória. O que eu vim fazer? Serve a missão que é mais importante que as nossas vidas. Como assim? Capital. Tá. Como assim? Então vamos cumprir nosso dever. Tá. Depois da noite vem, hora de volta. Ansiedade gera os monstros mais terríveis, ó. Como as fadas dizem. Tá. Ah, ela me rela também. Posso ouvir uma música reconfortante na minha mente. Efeito da magia de Gálica. Uma trilha épica, mano. Pô, que massa, tá? Aham. Grande estrada já à vista. Deixa eu tentar passar despercebido pelos inimigos. Meu Deus! Olha a quantidade de bicho! Tá. Meu Deus, mano. Tem muito bicho. Como é que eu passo por essa parada aqui, irmão? Eu tô nível 1. Será que eu consigo matar um, mano? Tá. Parece que tem um negócio... Opa. Tem algum negócio aqui? Tá, não, mas tem uma paradinha brilhando ali. Mano, que loucura. Será que eu saí no soco desses bichos da bomba? Item. Erva medicinal 1. Tá. Tem que ter perigo.
Eu consigo matar um desses bichos, mano. Vamos tentar entrar numa luta só pra ver o que acontece. Pô, tem... Ah, caraca! Meu Deus. Meu Deus, mano. Tá. Mano, os bichos são fortes, tá? Ai, cacete. Mano, eu tô prestes a morrer. Meu Deus. Eu já... A fantasia morreu. Caraca, mano, os bichos me deram 3 tapinhas. Erga-te em frente à ansiedade. Tá, já vimos que morrer é uma péssima opção, mano. Ok. Mano, eu tô jogando com controle, com mouse e teclado, tá? Mas dizer pra vocês, esse jogo é muito melhor no controle. Ele parece aquele jogo que é muito melhor jogar no controle. Deveria ter plugado o controle pra jogar. Não, fica tranquilo. Eu vou pegar a estradinha. Isso é ruim. Ai, meu Deus. Meu Deus! As 8 tribos. 3 nações. Eucrônia. É lindo, né, a arte do jogo. Nossa, mano. Gigante, né? Gera gloriosa vieste, ó, grande polímata, detentor da de poderosa fantasia. Responde então a minha súplica e me concede tua orientação. Bonito, né, mano? Doido, eu não moraria nessa cidade do deserto, mano. Deve ser muito pó nos olhos. Nossa, que incrível, mano. Esquece, a cidade é mais limpa do que eu pensei. A gente se pegando ali. Que isso? Use ilícito de ignitor. Paripus. Meu Deus, cara. Tem uma diferenciação de raças, né? Que bonitinho. Elda. Eu acho que a minha raça é Elda, então, né? E tem diversas raças. Tem a raça dos chifrinhos, tem a raça da galera com as orelhinhas pontiagudas, parecendo elfo. Tem a essa raça meio furry, né? É, mano. Mas tem preconceito também, né, mano? Clemar e Rossan. Chamar muita atenção. Tá, parece que eu não sou muito famoso aqui, mano. Ih, as fofocas também, né, mano? Eita. Guerra de sucessão, né? Treta de família sempre.
辺境で怪物が出たってよ。今度も兵隊を送るらしい。ここんとこ軍は踏むける一方だな。Está acabado. Menos que era seu Conde Luiz. Mano, ó, de novo esse Conde Luiz, o cara que matou o rei, né, mano? E parece que a galera que manda é a galera que tem os chifrezinhos, né? Eles estão usando vape? Agora que eu me liguei, que porra é essa? Mano, a fantasia é muito louca, né? Mas a galera tá fumando um cigarro eletrônico, mano. Tá chupando pendrive. Ok. O filho dele é amaldiçoado. Nossa, tiraram a vida do rei, mano. Do amaldiçoar o príncipe, né? Ah, se infiltrar no exército e entregar uma mensagem pro nosso contato. Essa é a minha missão, né? Tá, aquele ali é o filho do rei que tá em outro lugar onde eu tô. E eu vou ter que ir até essa cidade onde eu tô agora, na capital, pra entregar uma mensagem pra alguém. Em parte, essa é a minha missão, né? Caraca, entendi. Tô ouvindo. Oh, eu era amigo do príncipe. Ali está para encontrar nosso contato. Ninguém aqui sabe que o príncipe ainda pode reivindicar o trono. Meu Deus! Ninguém vai livrar nossa cara. Tudo bem. Centro de recrutamento. Tá. Beleza. Mano, que bonito, né? Interessante a história que ele vai te explicando aos pouquinhos. E tu vai entendendo quem diabos tu é. Onde a gente tá indo, se perdeu o rumo, não precisa ter vergonha. É só falar comigo. Ações na cidade. Pressione M pro mapa local. 2 pra área segura. Mano, bonito, tá? Bonito mesmo. Capital real. Memorando, parece que tá salvando. Mano, o jogo realmente é muito bonito. Uma pegada meio persona mesmo, né? Galera conversando, trocando ideia. Mapinha meio aberto. Espero que o Luiz aproveite a oportunidade para retornar ao posto dele no exército. E daí de ouvir umas pessoas, mulher suspeita. Sim, eu vou falar com pessoas suspeitas na rua, você sabe como é que é. Um Elda, não acredito, funeral, ela tá atraindo gente até daquela tribo, né? Começa assim. Passando pelo centro de recrutamento aqui perto. Está bem mais rápido que essa carruagem. Melhor ir logo, vou oferecer uma recompensa. Tenha calma, senhor. Como o funeral real está prestes a acontecer, o fluxo de pessoas aumentou. Tá, vamos ver. Tem muita... Olha só, mano. Muita gente diferente. Aqui tem uma racinha de pessoinhas furry. As criancinhas com as orelhinhas, mano. Tem até um mendigo aqui, né, mano? Vamos ver o que as pessoas aqui estão fofocando. Dá pra ver o Palácio Real daqui. Não, espera, tá errado. Onde fica a grande catedral, ao menos que eu suponho a custa principal. Parece que o sanctarismo fica com todas as vantagens, não é mesmo? Mas até a monarquia. Mano, essa mina aqui certamente não é um NPC aleatório. Vou conversar com ela. Um Eldé, bem comum por aqui. Ó, não quis ser grosso, só fique atento. Essa cidade não é lá muito amigável para os inferiores. Obrigado por avisar. Cuidado, eles pegam você também. Nem nós, paripos. Eu acho que essa galerinha de orelhinha, né? Essa galerinha meio furry é paripos. Tá, tudo bem. Talvez... Opa, eu tenho... Tá indicando no mapa que meu caminho é pra cá. Mano, tem uma galera pra pegar o Uber aqui, né, mano? Eita. O que que aconteceu, mano? O novo modelo já está disponível. Nossa. Como assim a galera usa os amuletinhos pra conjurar feitiço? Ignitor. O que é um ignitor?
Ah, é tipo alguma parada que lança magia, né? Um palito pra fazer magia. Magla no ar. Discretos. Vocês não vão querer chamar a atenção dos lords e damas. Mas todo mundo aqui é meio esquisitão, né? Todo mundo chama atenção. Ah, ela é a dona da loja. Cetro real. Quanto custa? Pô, eu quero saber, só uma informação. Oh, é verdade, né? Parece que é uma costela aqui, né, mano? Símbolo de instrumento da soberania, da coroa. Caraca. Ignitor mais potente do mundo. O bagulho é louco, né? Será que isso vai parar na nossa mão no decorrer do jogo? Ah, o herdeiro vai assumir esse véu. É só um rei. Ah. Vou lembrar disso. Pode deixar, obrigado, moço. Nossa, mano, a mina é mó estilosa, tá? Tá, vamos ser cuidadosos. Tá. Mano, a mina é mó estilosa, né? Achei mó estilosa. Legal essas conversas que elas vão nos contando um pouco mais sobre o enredo do jogo, né? Sabia que ele seria aclamar o Luiz, falar com a galera. Homem ocioso. Desce a rua em direção à grande catedral. É o prédio à esquerda. Quer se alistar como soldado? É, acho que não tem outro trabalho pro Zelda. Que foi? Não vai falar nada? Então cai fora, miserável. Já recebeu mais que mereci. Pô, eu ser Zelda, eu sou tipo uma classe muito... uma raça muito inferior pra essa galera, né? Que, mano, a galera me despreza aqui. Capital real, Grand Trad. Grande catedral de Regalite? Achei que você, como Helder, ia passar de servir nessa multidão, mas as pessoas são mais observadoras do que pensei. Tudo bem de fofoqueiro. A gente não quer chamar atenção, mas esconder a tribo só vai piorar a situação. Talvez você ouça mais insultos, mas só não baixa a cabeça. Falar é fácil, eu sei, mas pelo bem da nossa missão. Aliás, o centro de recrutamento que a gente tá procurando deve ficar logo à frente. Beleza. Tá, será que eu sou trocar ideia com o soldado, ele vai me ouvir, mano? Centro de recrutamento, você tá querendo se alistar, é? Se for o caso, fica descendo a rua. O Zelda se alistando? O mundo deve estar acabando mesmo. Se Luiz assumisse o poder, não teríamos que recorrer a essa gente insignificante. Falastrão. Se o nosso foco não fosse salvar o príncipe, ele já teria levado uma surra. Enfim, melhor ignorar. A galera realmente não gosta de mim, né? Olha, o cara tem um pinico na cabeça. Comerciante de máscara. Meu jovem, não tem interesse nos artigos dessa loja? Essa não é uma loja Mustari qualquer. Na verdade, estamos correndo agora. Temos um compromisso. Centro de recrutamento. Se estiver perdido, é o grande edifício indo nessa rua e depois à esquerda. Venha dar uma olhada quando tiver tempo. Normalmente, me encontro aqui fazendo negócio. Se tiver oportunidade, espero que venha visitar novamente. Tudo bem. Tem um prédio grandão. Mano, é bonito o cenário, tá? Muito bonito mesmo. Mano, olha só. O teu cavalinho tem chifre, mano. Não é chifre, né? Umas orelhinhas, mano. Mó bonitinho. Caraca, muito massa isso aqui, tá? Grandão e tal. Tá, porra, mano. Tamanho dessa torre aqui na minha frente. Tudo bem. Acho que o centro de treinamento é aqui, né? Centro de recrutamento, na realidade. Olá. Eu quero virar um soldadinho, amigo. É. Tá bom. Tá, eu não vou comprometer a missão. Valeu, Galica. Galica, né? Vamos fazer um questionário, mano. Olá. Obrigado. Sangue azul. Ih, a cara desse capitão, mano. Tem uma entrevista. Nossa.
ここでは強さを家柄で測るのか、俺を軍に入れるのか、入れないのか。Nossa, olha o tamanho da nareba dele. Nobreco. Galera, é poucas, tá? Nossa, o cara ainda mandou, por isso que ninguém mais respeita agora. Vou colocar o reino dos trilhos. Tá, o próximo sou eu, né? Oi. Eu todo franziminho ali, né? Não, não tô extinto. Órfão. Caraca. O que fez eu me alistar? Estou muito entediado. Vou entrar no exército. Não, eu quero lutar pelas mudanças. Se uma moeda na bolsa, é? Ah, tá, agora precisa ter dinheiro pra ter moral, irmão? Alguma habilidade relevante? Tenho uma mente afiada, eu aguento muita pancada. Sou pequeno, mas sou rápido. Os covardes sempre correm rápido. Caraca, mano. Tá bom. Eu tenho que mostrar que eu sou alfabetizado, né? Tem que escrever o quê? O ABC? Informe o nome do protagonista dessa história. Qual é o nome dessa protagonista dessa história? Vamos ver... sei lá, Otsuko. Gostei do nome dele, Otsuko, pode ser? Acho legal isso de cada um escrever o seu nome, tá ligado? Aceitar Otsuko como o nome do protagonista? É isso. Legal, a gente pode criar o nome do protagonista também, né? Caraca, a galera não sabe escrever. Até que escrever, seu útil. Otsuko, bem-vindo à guarda. Tá. Meu kit. Armadura e ignitor padrões. Que legal. Se você quebrar, o conserto sai do seu bolso. Beleza. Beleza, mano. Entramos na guarda. Acho que vamos ter que esperar a nossa vez. Todo mundo aqui. Olha aqui, tem todos os personagens aleatórios, né? Tipo, os caras meio cinza. Aí tem não é protagonista, né? Mas o amigo do protagonista. Vai mesmo, a fila começa atrás de mim. Ou por acaso é outra coisa? Não, nada. Sei mais ou menos o que tá pensando. Deve se perguntar porque um sujeito como eu, alguém que não parece ter dificuldade nenhuma pra ganhar o seu pão, se voluntaria. Digamos que tenho circunstâncias passadas. Eu me voluntariei pra lutar, a fim de proteger o reino. É só isso. Tudo bem. Entrar na fila, né, mano? Pô, até no jogo a gente tem que pegar a fila, mano. Aquafeira. Olha só que legal, tem até um dia chamado Aquafeira. Ouvi falar... Tá, um testamento pra lá. Monstros malucos. Eles chamam deles de uma... Uma o quê? Olá. É, eu sou diferente, mano. Cara, eu sou tão raro assim. Mas que ofensa é essa? Homem Russant. Será que o Russant são os das orelhinhas? Caralho, o cara me defendeu. Nossa, mandou a letra, hein? Clemar, será que os chifrudins são os Clemar? Força Russan. Nossa. Que legal, mano. Muito obrigado.
やりたくてやったことだ。気にするな。じゃあな。怪しにするなよ。Vou tentar, obrigado. Mano, maneiro, maneiro. ごめんごとはごめんだぜ。ほら。Tá, meu ignitor, né? Spoiler, ignitor cinério. Cristais de magla. Tá. Tá, é só sobreviver. Aquilo no pescoço dele parece um ignitor. Tá, são uns amuletos, né, com magia. O capitão com quem eu falei também tinha um. Eles devem vir em vários formatos, como que eu vim na rua principal. Tá. Ah, esse é um mapa. Mapa da região da capital. Caraca, grandão, né? Olha só, tem um reino aqui perto, um castelo. É verdade, né? É um mapa só dos militares. Pô, maneiro. Magricela. Capitão Klinger. São imprestáveis. Sim, faz segurança. Fortaleza na fronteira norte. Tá, coisa que precisa sobreviver. Dor. Ó, isso é bom. Beleza, mano. Cara, legal. Legal. Conseguimos entrar no exército. E muito legal que tem uma treta entre eles, né? Ele vai reconhecer pela espada. Tá bom. Beleza. Que bonitinha a Gallica. Não, tô dormindo. Boa noite. Pô, é muito preconceito mesmo, né? As coisas são assim mesmo. Eu também não acho, mas... Tribos inferiores, né? Onde os Eldas assim entram. Queimaram a vila dele. Prefiro nem pensar nisso. Ah, que bonitinha. Ah, claro. O que tem nesse livro, né, mano? Fantasia? Do autor. Essa não é a realidade? É a realidade, não? Ah, não é a realidade, não. A realidade tem muito preconceito, mano. Seria inútil. Constrói esse megalópole com saber e trabalho. Cara, é a realidade. É a nossa vida. Noites seguras sem sombras nefastas, ruas agitadas. É naquela, né? Noites seguras naquelas. Todos são iguais. Conflitos tribais, igualdade para todos. É estranho sentir inveja de um mundo fictício. Cara, que doideira. No mundo do jogo, a nossa realidade é ficção. Apesar de eu discordar que a gente não vive em guerra, né? Tadinha da Gallica, mano. Que bonitinha, mano. Pô, muito maneiro, cara. Muito maneiro. Da madrugada. 11 graus. Aquafeira. Adorei o nome do dia. Registrar os eventos? Por que não, né? Vamos salvar aqui. Salvar os dados aqui. Tá. Sistema salvo, obrigado. Bosquefeira. Caraca, quinta-feira é tipo... Não, isso aqui não é quinta... É algum dia, bosquefeira.
Ah, eu li. Não tem que ir, não? Tá bom. Hoje eu quero falar com você, né? Sou eu e o príncipe. Itsuka Ogokuga, como o Ronnie é que a gente está aqui, né? Eu vou falar com você. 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 生まれて人生が全部決まってしまう。そんな世の中は終わりにしたい。この里のエルダ族だってそうさ。君らは何もしてないし、僕をかくまってくれた。なのに、今ではあなたれて。もう誰もあんな目にあってほしくない。誰かが変えないと。大丈夫か? É uma maldição. É o que a gente viu prendendo o príncipe, né? Eu sou um homem. だから諦めない。どんな生まれの人でも自分の未来は信じていられる。そんな理想の国をね。笑われるかもしれないけど、きっとできるさ。いつもそうだった。苦しい時に君がいたから。ああ、気分に気に入るぞ。どんなことも乗り越えられた。君ならなれるよ。 英雄に A maldição, né, do príncipe foi piorando e piorando. Ah, eu virei recruta, né? Que massa, mano. Tem vários pontinhos. Ah, não, é tipo magia. Cara, muito legal a história, tá? A gente meio que foi transferido, né, pra Zona Norte. Mano, pelo amor de Deus, esse jogo é muito bonito, velho. Nosso destino, o Forte da Fronteira Norte. Tá, que é o que a gente viu, né? Você pode conferir as informações sobre os arredores do mapa mundo. Use a tecla de movimento pra destacar. Beleza. Acampamento do Front. Uma área transformada em acampamento do exército para servir de local de descanso. Tá. Tem gente lá que é capaz de nos ajudar. Vamos procurar assim que chegarmos. Entendi. Só nos resta descansar. Amanhã será um grande dia. Beleza, legal, né? Mó cara de RPG japonês. Tá. Metal Feira. Ócio Feira. Cara, Ócio Feira é o nosso dia de descanso, mano. Bacaninha, tá? Massa. Será que vamos ter alguma batalha? Meu Deus, o nosso capitão tá junto aqui, né? Yatto tsuita ka. Oi,
Parvos. O lugar pra descansar. Tá, já entendi. Pô, virar lata é foda, mano. Herói de guerra, especialista tático, mestre da lama. O livro? História de um mundo com apenas uma tribo. Totalmente. Jamais li algo assim. Caraca, mano, é realmente um mundo muito dividido, né? Tribo inferior. Salvei, hein? Falar mal dos mortos. Pô, já fiz minha primeira amizade, mano. Leon Stroll. Filho do Conde de Alia. Eu sou o Otsuko. Ah, legal isso, né? Somos iguais. Ele tava contando uma história dele de como quase morreu. Ah, pelo amor de Deus. Meu Deus, tem um soldado ferido? O que que aconteceu? Meu Deus! Está inconsciente. Tem sido forte. Malditos abutres. Vou ficar pra trás e cuidar das feridas desse pobre coitado. Mano, o cara vai literalmente jogar pra morte. Meu Deus. Glória e riquezas, é. Até parece. Mano, você vai ser o primeiro a morrer, mano. Galera, para de ser burro. Tá, não tem muito o que fazer, né, mano? Galera vai lá se matar mesmo, cara. Inacreditável, bicho. Eu também, Galica. Um fedor no ar. Oi. O que está acontecendo? Você... Ela tá comigo. Eu tenho um nome. Tá. General de Meritigelo. Nunca usei, mano. Sou plebeu. Você ganhou um novo aliado, Stroll, guerreiro que esconde sua nobreza. Tá, vamos ter que lutar, mano. Beleza. Ó, a música, sente só, mano. Acho que agora é que vai torar o pau. E vira a volta. Não perca a nossa missão de vista. Eu sei. O contato deve estar lá dentro, a gente só vai ter que achar ele. Você qual que não dá determinação? Diz que você tava falando, será alguma coisa sobre um aliado? Não foi nada, eu só tava preocupado com os soldados lá dentro. Entendi. Bem, seja como for, a situação também me diz respeito. Vamos entrar. Meu Deus, mano. As nossas vidas estão aqui embaixo, né? O que tá acontecendo ali? Meu Deus, tá rolando briga, pauleira. Genocídio. Ah!
Que parada é essa? Isso é um humano? Humano é um inimigo? Isso é pô? Meu Deus, somos os inimigos no jogo. Que massa. Ai, que horror, tantos mortos. Isso, tomara que você esteja bem. Tá, se procurarmos, quem sabe achamos alguma coisa a respeito. É que eu tenho que falar? Não, não, nenhum deles está respirando. Droga, chegamos tarde demais, pode haver outros. Mano, tá tudo morto aqui, né? Precisamos encontrar alguém respirando. Eita, um ovo? Que porra é essa? É meio parecido com aquele monstro de antes. É menor, mas seria um humano também? Parece que teremos que enfrentá-lo. Pera aí, se ele é um humano, a gente tem alguma chance? Mais um motivo pra não ficar de braços cruzados, confia em mim. Além do mais, nossa única chance agora é atacarmos juntos, concordo. Que bom que você ainda tá com a cabeça no lugar. Com você aqui, acho que conseguiremos sobreviver. Isso é humano nem aqui nem na China. Olha, não teremos a menor chance contra aquela coisa se atacarmos separadamente. Só poderemos enfrentá-los e criarmos um plano. Nós dois trabalhando em uníssono. Confio no seu julgamento para ataque. Pressione V para iniciar um ataque, um combate técnico. Pressione V a qualquer momento para se usar ataques. Tá. Oh, louco. Em combates táticos, pressione F para atacar com arma equipada. Pressione E para usar E. Ah, é que nem Persona, mano. Aí é a vez do bicho. Tá, porra, doeu, tá? Invocar poder, enfrentar armas, ceder turno, preparar defesa. Use o ignitor para causar dano ao inimigo. Tá. Técnicas, não tenho nenhuma. Vai ter que ser na mão mesmo, tá? Ah, ele usou o ignitor, mano. Consegui desviar. Vamos lá na mão de novo, né? Caraca, muito massa, mano. 4 de experiência, 10 de dinheiro. Espólio, nada. Cara, muito massa. Igual o sistema de combate do Persona. Nível 1. Conseguimos vencer. Temos nossas vidas por enquanto. Seguimos em frente quanto pudermos. Beleza, mano. Meu Deus. Tá. Deve ter alguém por aqui. Parece que eu vi o... Esperem. Meu Deus. Tem uns elementos surpresa. Podemos pegar ele desprevenido. Se você atacar um inimigo com sucesso usando o pombo sem ser notado, é possível esvaziar todo o medidor de guarda dele. Tá. Pegar ele pela bunda. Ah, eu acho que eu não peguei ele desprevenido, né? Mosquei, mosquei, mosquei. Ai, tomara que eu des... Nossa! Tá. Eu não tenho nenhum poder, vai ter que ser na espadada, né? Nossa, critou, tá? Boa. Nada de spoiler. Upei de nível. Otsuko, atributos foram aumentados. Eu posso aumentar? Bom, vou aumentar em força, que é o que eu tenho por agora, né, mano? Não tenho muito poder. Na realidade, eu vim aqui pelo item. Por isso que eu tenho um cachorro latindo, mano. Tá, vamos seguir, mano. Tem mais coisa pra cá. Tem um cachorro. Nossa. Ah, é isso o ataque. Ao iniciar o combate tático, o membro executa um ataque inicial. Nossa, que massa. Tu já causa todo o dano no ataque. Não sabia disso. Vitória triunfante, hein? Ótimo. Oi, amigo. Não tá respirando, mas tá muito ferido. Um Elda, não me toque. Minha desgraça é grande o suficiente. Você perde. Mano, tá morrendo, velho. Você é responsável pela aparição do monstro, não é? Zelda traz mal agora. Ai, mereço terminar assim. Maldição, só pode ser maldição. Que vida desgraçada. Obrigado, amigo. Sempre ajudando. Preconceitos torando, né? Você é jovem, novo recruta. Recue agora mesmo. Aquela coisa é logo adiante. Ainda tem mais soldados, né? Não podemos simplesmente abandoná-los e fugir. Chegaram tarde demais. Não somos páreos para aquele monstro. Só fujam. Mantenham distância dele. E a gente indo direto para a boca do leão, né, mano? Tô nem aí. Oi.
Maldito Eld, eu sabia que o forte era amaldiçoado. Você é o motivo do ataque. Dá pra parar com o preconceito? Tenha calma, a aparição do mano é culpa dele. Você sabe, não é mesmo? Mas todo mundo aqui morreu, todos tinham família. Socorro, Elda. Já não me importo mais, não quero morrer. Tudo bem, mano. Vai lá, preconceito torando, mas fica tranquilo que eu resolvo, irmão. Opa, uma parada aqui. Item. Remédio. Ah, eu posso usar agora, mano? Itens. Ah, eu já posso usar erva medicinal. Confirmar em mim. Beleza. Pô, massa, tá? Não parece que eu não consigo entrar aqui. Mas talvez tenha a portinha, né? É essa porta aqui, portão. Daqui vamos continuar, mano. Tá bom. Vocês dois estavam... Isso mesmo. Por que esconder isso de mim? Imagino que tem um bom motivo. Tem. Falando sinceramente... Daquele humano, cara, é muito doido. Isso ser um humano, tá? Meu Deus, cara. Cuidaremos de nossos assuntos pessoais mais tarde. Resgatar os sobreviventes é mais urgente. É o topo da torre. Caraca, mano. Olha isso. Que desgraça eu teve aqui. Tá, eu vou tentar atacar aquele bicho ali pelas costas, tá? Esperar ele virar a bundinha pra mim. Ou melhor, aquele humano, né? Vamos lá. Aí. Já entrei em combate. Boa. 24. 79, tá quase morto, né? Atordoado. Ui. Não, ele não tá atordoado. Só vamos terminar, beleza. Tô entendendo o modo de combate, mano. Pra quem nunca jogou nesse modo de combate, eu tô gostando bastante, tá? Vamos lá, gente. Eu acho que tá no finzinho da demo, tá? Porque... É só demo do jogo, né? Então... Tá tranquilo. Vamos encarar o mano, cara. Tá porra. O telhado é logo ali. Tem um minuto? Ah, não. Sério? Pra ser honesto, acredito que há poucos sobreviventes. Mesmo que nós dois enfrentemos esse monstro, provavelmente não vamos conseguir salvar ninguém. Mas eu vou mesmo assim. Esse é o dever de um nobre. Mas não é o mesmo que jogar fora a vida? Se o esforço pode dar em nada, o que vale o sacrifício? Nem que seja só um sobrevivente. Só existe a possibilidade de eu não serei o nobre que foge. Não dessa vez. Não dessa vez? Tu já fugiu antes? A culpa é minha sombra. Não. E você, virá comigo? Não vou fugir agora. É, não posso fugir sozinho. Entendo. Nesse caso, vamos nos unir nossas forças. Mano, vamos peitar a porra do humano, cara. Isso vai ser doideira, tá? Então vamos lá. Sabia, aquele humano de antes tá lá em cima. O que a gente vai fazer? Vamos lá. Tenta pensar bem antes de agir. Eita, isso foi tipo, algum aviso, assim? Tipo, pense duas vezes. Meu Deus, olha a desgraça. Luta com boss agora, mano. Cara, isso é um humano. Poder imenso. Não acredito que eu tô vendo isso. Meu Deus, cara. Perigo. Pô, perigo pra caramba, mano. Maldito humano. Tudo causa deles. Eu não fiz nada. Não, a missão depende da nossa sobrevivência. Tá, então vamos lá, mano. É, não tem armas. Você é meu. Cara, eu tirei um de dano. Ele tirou dois. Tá de sacanagem, mano. Não. Peraí. O bicho arranca, tá? Ele nem piscou. Droga, eu não vou morrer assim. Tá, é... Invocar poder. Eu não tenho poder. Ah, eu tenho fogo do mago. Ah, óbvio. Dois. Meu Deus, a gente não tira nada, mano. Double damage. Como ele é tão forte. O que mais posso fazer? O príncipe é meu melhor amigo, tenho que salvá-lo, não posso morrer aqui. Mas... Eu vou distrair, vocês correm. Mas... Acima de tudo, sou um nobre. Meu Deus. Ele realmente morreu, mano. Nanji, Sadame o Kaserarishi Kono.
Gente, Nossa! Que isso? Mano, que foda! Cara, o que que foi isso? Que bagulho absurdo! Tem que descobrir uma forma de revidar. Meu Deus, causa dano mágico. Meu Deus. Homo Gorleo. 86 de dano, mano. Meu próprio poder nem se compara. Além disso, aquela coisa pode usar magia apesar de não ter ignitor. Ai. Tá. Tô bem. Não tem algum jeito de a gente defender desses ataques? Alguns inimigos são fracos contra certas afinidades. A palavra fraco aparecerá quando você acertar essa fraqueza. Atingir a fraqueza do adversário e acertar um ataque crítico consumirá metade do ícone de turno. Tá. Mire nas asas e nas lâminas. Eu posso invocar o poder arquétipo. Tá. Ah, eu dei um tipo de poder pra mim. Ah, é, recupera a vida. Ah, vamos. Corte giratório. Nossa, a porra machuca, tá? Tá, vamos lá. É... arquétipo, vou mandar essa parada. Levantar, passar o tornar nas perninhas. Ah, tá. Então vou mandar de novo. Ponto fraco aqui, ó. Matei, vem ferrando. Isso é uma maçã? Nem ferrando, o bicho comeu uma maçã e se relou, mano. Tá comendo a própria fruta pra nos curar. Não importa o que a gente faça. E se a gente destruir as maçãs? Ah, tem que cortar a galhada dele. Nossa, ele tem dois turnos, né? Batida de nada. Ai, tá, aguentei. Mano, vou continuar usando o arquétipo. Ainda tem bastante PM pra usar, né? Ponto de magia. Quase acabando com a maçãzinha, mano. Tomar um pau por enquanto, né? Tá bom. Tá. Uma coisa que posso fazer. Tu cuidar disso? Quer fazer a Galica derrubar as maçãs e impedir... Sim. Tá, a Galica pode nos ajudar. Ah, beleza. Tá. Ok. Aguentei a pancada. Mas esse fatiado, esse bicho tá doendo, mano. Recupera a quantidade de ponto. Causa dano forte. Tá. 93, vamos lá, mano. Agora vai ser pauleira. Ai, tô com 60. 53. Tô vivo. Vamos lá, gente. Tá, vamos relar.
123. Rela aí, bundão. Tá. Eu acho que com um bicho, com a minha espada, né? Eu não devo dar tanto dano. Vamos enfrentar. Não, pô, dou 24, mano. Não é tão ruim assim. Tá. Vou mandar essa parada. Eu não posso mandar essa parada nas pernas dele, não. 91. Caralho, na próxima eu vou matar, mano. Mano, é muito legal. Eu não esperava que eu fosse gostar de um jogo de RPG de turno, tá? Opa, não, não, não. Poder. Vai, acaba. Matei! Maçã de Gorléu. Poupei de nível. Poupei bastante nível, tá? Aí. Posso aumentar 2 pontos. Vou botar isso aqui. Dano mágico. Vou botar mais 1 ponto de dano mágico mesmo. Encerrar os pontos, sim. Nossa. Que legal! Espírito heróico. Poder que forja o medo desconhecido. Use esse novo poder. Cara, que maneiro! Nem eu sei. Foi insano. Meu Deus, tá bem. Oi. Nossa. Conseguimos, mano. Boa pergunta. Tem uma nova missão. Vingar o rei matar Luiz Guiburn. Nossa. Espelho de clarivisão. Nossa, dá de ver o príncipe por aqui. Pelo espelho vejo o príncipe profundamente adormecido na aldeia secreta. Ah, é uma maldição. Quem é Luiz? É o cara, né? Gênio militar e crueldade. Guiabern. Mestre em magia, mano. Até ele atacar o príncipe. O príncipe死の呪いに侵されてしまった。今や王子殿下だけでなく陛下をも手にかけた大罪。ノアス。万が一にも玉座につけば。ルイの支持者って割と多かったんだけど、そこまで疑われたのに。ルイの手際を見事で、武将は何も出なかった。
Caraca, mano. Domina lâmina e magia. Um gênio. Uma salvação pro povo. Meu Deus, cara. Tamo basicamente ferrado, né? Esse aí vai ser o nosso grande inimigo da história. Meu Deus, o moleque levantou. Vou correr de você. Caraca, esse... o Stroll é brabo, tá? É. Você arriscou a vida pra ele. Tendo viver, lutar e morrer como um monge. Cara, que você leva a parada a sério, né? Estou amolecendo. Tá porra. Minha vida e minha espada são suas. Beleza. Fim da missão, operação. Para salvar o príncipe da maldição da morte, precisa derrotar Louis Gilburn, traidor demoníaco que assassinou o príncipe. Nossa. Atravessar a mina abandonada, ser mais rápido. Você ganhou um novo aliado, Grill Soldado. Caraca, mano, olha que doideira isso aqui, tá? Mano. Protegidos por Magla. Ah. Os humanos, né? Acho que é isso, mano. Luiz tem apoio do povo. O único com inteligência e poder para acabar com os humanos. Quase arquimago, né? Ah, que legal, né, mano? Olha o rolê que eu vou ter que fazer, né? Tá. Mano, eu vou descansar, na real. Beber mais poder. Tá. Sim, vamos descansar. Só pra gente ver o final, né, dessa demo, que provavelmente deve ser a tentativa contra... o Luiz, logicamente, a gente não vai deitar ele na porrada, né, mano? Na primeira pancada, né? Tenho absoluta certeza. Eu sei. Era o dever da Gali que a me guiar. Que bonitinha. Não é culpa tua, relaxa. Ah. Que bonitinha. Colocar a leitura em dia, né? A parte boa. Só guerra atrás de guerra e Magla por trás de tudo. Cara, a humanidade também é assim, né? Só que não tem magia. Caraca, mano. Que isso? Yeah. Um gatinho. どうやら面白い力を手にしたようだ。やはり君は興味深い。
Oi?君がその小説に心を馳せることで繋がるみたいだ。自己紹介させてもらう。モーリー。僕の名はモア。お、トルドリブル。そして、ここは僕の書斎だ。アトリューでサベドリア。ある力を研究するために。ま、これ、ちょっとま、ビリオテカを、シャマラジアトリューダサベドリア、ゴステイ。と僕は読んだ。アカデメイア。アカデメイア。だが僕は実はここから出られない。実はこのビリオテカ。弾圧され、閉じ込められたんだ。 僕は幽閉の際に何かされたようで、ここが王国の中なのかを外に声も届かず途方に暮れていたが、君が現れた。僕と手を組まないか。手を組むって君には知りたいことがあるはずだ。例えば、本来の魔法。メイジンコントラマジアヴェルダディエレ。人はその身に宿した枕だけで、 中でもあれは伝説とされる魔法の秘王。マジアルクーヌ。英雄的な美徳の心。英雄像を持つ者だけに現れるという変身の力だ。歴史に現れた英雄たちの中には半身のような姿で書き残されたものが多くいる。キフォーダ。力を君ほど自在に扱ったという記述は見たことがない。君、アーキタイプ。メストリ、カラカン。それはきっと。 ポデジュンエロイ。どんなに恐ろしい邪竜をも打ち払う。君がそうなってくれれば、王国に理想を取り戻したいという。Os ideais do reino。君が力を使いこなせるよう、あらゆる知識と手助けを惜しまないつもりだ。ポアセイトね。わかった。Por que não? 取り引き成立だな。Novo poder, todavia adormecido. Nossa, que foda. Novo vínculo. Grau 1. Arquétipo polímeta. Permite que aliados estudem polímeta após desbloqueio de academia. Posso sentir a representação heróica do polímeta no Mor. Durante sua jornada, você encontrará e criará relacionamentos com diversos seguidores, como o Mor que se tornou aliado e apoiador. Fortaleça os vínculos e seguidores para desbloquear novos poderes chamados habilidades. Ainda vai levar algum tempo para encontrar mais deles. Fica de olho. Nossa, mano, que maneiro. Oh, muito massa, tá? Caraca, bicho. Mano, muito maneiro. Tá. Passar pela floresta, encontrar poço abandonado. Você é a sua vanguarda. Há um poder só pra quem trilha o caminho dos justos. Nossa. Se respirar errado, eu acabo com você. Tá. Beleza, mano. A gente vai ter que voltar pro reino, né? Beleza, tudo pra voltar à capital de Grand Tart. Tá. Bom, gente, da real, eu não vou continuar mais por aqui, não. Legal, mapa muito grande e tal, muito diversificado. Mas vamos ficando com o vídeo por aqui, o primeiro vídeo de gameplay. Se vocês gostaram, comenta o que você achou. Achei muito legal, o vídeo já tá com 1h20, né? Tá bem grande já. Pra conhecer um pouco sobre esse jogo, sobre a lore, que eu achei bem interessante. Espero que vocês tenham gostado, comenta o que você achou. Se você quiser que eu continue e traga a série desse canal pro canal, deixa um comentário aqui embaixo, deixa seu like. Ajuda bastante. E eu vou ver que você quer que eu continue essa história. Um abraço, Molusquete. Beijo. Valeu. E falou. Até mais.